Família Matebian Husumisa Requen ba Matebian Luiz Maria Ribeiro Freitas Lobato antes lori ba Leorema. Missa Requem ne presidi Husi Arcebispo Metropolitana Dili Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva SDB ne be ihania umilia teten mate hanesan misteru ida no emahotu la beleses bainhira ia tempo to tambane precisa simu realidade no forsa na fatin bainhira la com familia ida tamba moris continua la na fatin. Guatida ne be aluita la resursa ma comate separa ita ne be Zori mate, halo separação total de ane. Usi tani e belu, itala vele tan, boalia, comunica, anessa, vai lá. Ausência, contato físico de ane, entre emavores, no emamá. Nema, caloita, la torri, boalia, con abamá. Mas que no nem, ita, sei la vele ses, no ita, mas la vele escapa. Realidade e da nem de tema e de amores. Também São João, e a minha carta aí da terra e minha de eu fui em terra, em coragem e tal, me veio perante a realidade da nem de lavara, lá com esperança, lá com convite, lá com força, e da e milhar a vida sucessa, fia e a Roma Pá, Fia nós e ha. E também a fia de Jesus, uma fumarona, e dava mistério uma penia. Sei lá, lá ia batida na vida caia. Mate o tua. Família Matebian Roseiro Lobato Triste, tambala conona Matebian Nebehusi Kela, família. Amém, triste. Triste, bom Deus. Tanta a minha familiar na né? Minha mãe, né? Minha música, a minha música de repente. A sua partida aconteceu tão de repente que nos deixou lá para todos. Incrédulos e inconformados. Minha partida né, está de repente. Há um monstro de amém. Há um monstro de amém. Foi em remata missa requem família Lori Matebian ba presta homenagem e a Ministério Saúde no continua Lori ba Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional foi ne Lori queras Matebian ba Leorema rodi halot mate isin Emerenciana Martins Tito Silva Ziemen.